lembas, cavalos, ursos e muito mais nessa bagunça de hoje. Olá, meus queridos e queridas Tolkien Talkers! Antes da gente começar a falar de tudo isso, já tasca aquele joinha. Não é inscrito no canal? Se inscreve, já clica no sininho para receber as notificações por e-mail. Fica junto da gente. Este TT é em homenagem aos novos padrinhos e madrinhas do canal. Então vamos lá! Em homenagem a Ana Monique Souza, Juliano Guedes de Oliveira, Enio Areias, William Gabriel, Ashley Couto, Érico Dias Feltrin, Renan Silvano Capf, espero ter falado corretamente. Bruno dos Santos, host. Muito obrigado, pessoal, vocês ajudam demais. Este TT Tira Dúvidas número 7, e é o primeiro que eu faço. O que eu fiz? Eu peguei alguns TTs meus, em especial 3 deles, algumas dúvidas que pipocaram nos comentários e eu vou destrinchá-las aqui, ok? Na primeira das dúvidas, quase chamaram o Greenpeace pra mim, a WWF. Pois é, vamos ver essa treta aí, tem a ver com os ursos. Bom, no TT 292, dos Beornings, eu tinha falado sobre a questão dos Berserks, né? Aqueles homens da mitologia que eventualmente se transformavam em lobos ou em ursos. Bom, só que aí eu falei um negócio bem específico e aí começou a virar treta. Eu disse que os Berserks não necessariamente se transformavam ou tomavam a forma de ursos ou lobos, porque eles poderiam simplesmente vestir as peles desses animais. E aí teve gente que ficou louca da vida achando que eu estava falando que os guerreiros matavam os ursos para usar as peles. Mas não é bem por aí. Vamos aos pontos, pessoal. Ponto número 1. As referências que o Tolkien tem para a mitologia da Terra-média têm forte influência nórdica, ok? Ponto número 2. Essa influência é ainda mais forte no livro do Hobbit, onde nós temos uma série de coisas que vêm direto da mitologia nórdica, né? Por exemplo, o nome dos anãos está no Eda, esse tipo de coisa. Ponto número 3. Na mitologia nórdica, a gente tem que os guerreiros Berserks, ao que tudo indica, se vestiam com as peles dos animais, sejam lobos ou sejam ursos. E aí alguns tolkienistas famosos fazem esse tipo de paralelo, que os Berserks, né, que são os Beornings, eles vestiriam essas peles como na mitologia nórdica. E eu concordo com eles. Ponto número 5. Arda, o mundo da Terra-média, ela é tida como um passado longínquo da Terra. Desse ponto de vista, muitas das coisas que a gente lê no Silmarillion, lê nos outros livros, são na verdade como Tolkien explicava que o mundo de hoje tem coisas de Arda. Por exemplo, a chuva. Vocês lembram que eu expliquei lá em Ainulindale que a chuva ela surgiu porque o Húmu tinha as águas e o Melkor atacou as águas com fogo. Teve evaporação e a gente criou a chuva. Então a chuva é um efeito colateral que a gente conhece hoje, mas é um efeito colateral lá do começo do mundo, lá quando o Arda ainda tinha lá a guerra entre os Valar. Então nada impede de que em Arda a gente tenha essa referência dos guerreiros vestindo as peles e a gente tenha isso também na nossa mitologia nórdica, o processo inverso, né? O Tolkien gostava muito de fazer isso. Ponto número 7. Em nenhum momento Tolkien diz que os Berserks ou que os Beornings usavam as peles de lobo. Ponto número 8. Criaturas mágicas ou seres mágicos, como Beorn, por exemplo, a gente já viu que os seus descendentes vão tendo menor poder. Então por isso que eu falei, como a gente sabe que Ungoliant era poderosa, Laracna era menos poderosa e as aranhas da Floresta das Trevas menos ainda, a gente vê que existe um decréscimo, né? O sangue vai afinando, os próprios Númenóreanos, a gente vê isso, né? Eles tinham uma vida longa e aí os Dúnedain já não tinham tanto assim. Então eu sugeri aí que eventualmente somente o Beorn e alguns outros ali das primeiras gerações se transformavam em ursos e o restante meio que se vestia disso. Nono ponto e o mais importante, eu apenas fiz uma suposição que os Beornings poderiam ser de 3 grupos. O primeiro dos grupos seriam ursos convocados para guerrearem. A gente lembra que no Hobbit que está escrito O próprio Gandalf fala que viu pegadas, né? Quando eles estão ali na casa do Beorn, eles viram pegadas pequenas, médias, grandes, gigantescas, de muitos ursos. E tinha até uma questão de música, de dança, que o próprio Bilbo sonha com aquilo. A gente não sabe se é um sonho, se é uma realidade, né? Se é uma mistura dos dois. Mas enfim, o Beorn, ele convocou ursos e foi até a clareira, onde as grandes águias salvaram o Thorin, o Gandalf e tudo mais ali do ataque dos wargs e dos orcs. Então a gente viu que o Beorn podia fazer essa convocação. Esse seria um dos primeiros grupos que seriam também Beornings, entre aspas. O segundo grupo seriam troca-peles, ou seja, os descendentes do Beorn se transformavam em ursos mesmo, só que a gente sabe que eles foram minguando e talvez se transformando em ursos mais fracos, menores, esse tipo de coisa. E o terceiro grupo seriam guerreiros vestidos de ursos, ou seja, isso não é afirmado, mas como a gente tem influência nórdica, em especial no Hobbit é mais forte. A gente sabe que na mitologia nórdica, esses guerreiros usavam também as roupas, né, como vestimenta de guerra, as peles dos ursos. Então nada impede que a gente tenha um grupo de guerreiros, já que o sangue afinou e eles não poderiam mais se transformar necessariamente em ursos, como o Beorn e seus primeiros descendentes. Pode ser que depois disso os Beorns tenham sido um grupo que honravam essa história do urso vestindo as roupas de urso. Aqui tem uma imagem que exemplifica isso. Ó. A gente tem um guerreiro aqui com machado, né? Inclusive o machado é uma arma clássica do Beorn, né? E aqui ele tem toda uma roupa tal, mas em cima ele usa uma pele de urso mesmo para assustar, tal. Dei até um close aqui para ter esse impacto visual, né? Tudo isso eu não podia colocar como conteúdo diretamente no vídeo porque ele ia ficar gigante. Aqui mesmo eu tô demorando para explicar. Mas eu quis agregar e não inventar as histórias. Se a suposição for verdadeira, a gente vai ter várias explicações para que esses Beornings, né, mais para frente usassem as peles dos ursos. Por exemplo, eles podem fazer isso em homenagem ou tributo ao passado e aos ursos. A gente tem que lembrar que culturas são sempre peculiares. Tem cultura que, por exemplo, se você tiver um funeral, ele não é triste, ele é uma festa, né? Os povos árabes, eles fazem festa em muitos funerais, né? E, então, culturas são bem diferentes mesmo. E a cultura dos Beorns pode ser assim. Usar a roupa, o que nós podemos entender como um absurdo, né? Um ultraje, na verdade, para eles pode ser uma homenagem, né? Eu acho que é bem por aí o caminho. E se minha suposição for errada sobre eles usarem as roupas de urso, fica apenas ainda aquele eco antigo do Beorn das primeiras gerações que realmente se transformavam e não vestiam. O que eu acho? Eu acho que pode ser muito bem o começo do Beorn das primeiras gerações usando realmente a sua forma de urso e depois com o tempo em forma de homenagem eles usariam peles de ursos, eventualmente ursos que morreram em combate, esse tipo de coisa, mas obviamente não matariam os ursos que são os seus, né, familiares, basicamente. Seguindo para a segunda treta, parece que vocês têm coisa com urso, né? Eu acabei de explicar agora das peles, vamos lá para a altura do Beorn. No TT 364 eu falei da altura do Beorn e muita gente esquece e a gente fala repetidamente no canal. O Hobbit, ele é um livro canônico, só que ele entrou torto no Legendário. Então a coisa que mais tem nele são incongruências, ele realmente bate cabeça, né? Assim como o Silmarillion também tem suas ressalvas. E tem um trecho no Hobbit que diz o seguinte, que o Beorn vestia uma túnica que lhe descia até os joelhos e apoiava-se num grande machado. Os cavalos estavam ao lado, os focinhos à altura de seus ombros. Quando eu falei que o Beorn tinha mais ou menos 3,5 metros de altura, 3,40, alguma coisa assim, o pessoal ficou louco da vida comigo, que isso era um absurdo. Bom, então a gente está lembrando que é um livro que entrou torto no Legendário, e o Beorn é um caso à parte dentro deste livro. E a gente sabe que os Balrogs, que os Valar tinham essa altura aí. Então não é tanta viagem assim. Vamos lá, vamos dissecar a partir do original. No original, a parte apoiava-se num grande machado e os focinhos à altura dos seus ombros, olha o termo original. A gente tem que o termo apoiado é leaning. Só que leaning também pode ser inclinado. Então, não é só que ele estava assim, ele podia estar inclinado. E só para mostrar, Eu vou usar, como eu não tenho meu machado, eu vou usar meu violão para simular um machado. Eu só tenho machado no sobrenome. E aí eu vou explicar mais ou menos como que eu imagino que o Beorn poderia estar. Isso seria para justificar que realmente ele teria ali seus 3,40 m, 3,5 m, seria realmente gigantesco. Antes de explicar o que eu penso com o meu violão, eu não trabalhei com a altura dos cavalos lá no TT do Beorn, porque eu achei que ia ser muita informação, ia voltar a entrar naquela questão de especulação, porque é uma informação volátil. Qual era o tamanho do cavalo? Qual era a raça do cavalo? É difícil, mas como algumas pessoas perguntaram, e algumas perguntas têm nexo, eu vou resumir o que eu acho. Por exemplo, aqui eu coloquei uma foto de uma raça de cavalo inglesa, que é tipicamente inglesa e é a raça de cavalo mais alta do mundo, pelo menos com uma média. Né? Essa raça aqui, ó, você pode ver, eles têm os pés bem peludões, assim, né? Tipo o cavalo belga. Cavalo belga tem isso também. Mas essa raça chama Shire. Yeah. Exatamente. O nome da raça do cavalo é condado pra gente e é uma raça tipicamente inglesa. Ou seja, tem tudo a ver que o Tolkien possa ter usado isso aqui como referência. São cavalos bem grandes. Aqui você pega uma pessoa com mais ou menos 1,70 m de altura. Olha a altura dela. O focinho do cavalo tá acima da cabeça dela. É bem grande. E essa área aqui, ó, onde acaba o pescoço do cavalo, né, e começa o lombo, ele chama de cernelha. E essa cernelha aqui, a média deles é 1,80 m. Então aqui é 1,80 m. Então imagina que é um cavalo grande. Então a gente vai colocar cavalos grandes perto de alguém grande inclinado. Por isso que a gente vai chegar mais ou menos nesse focinho aí. O Peter Jackson usou um cavalo bem parecido com essa raça Shire aqui, acertadamente. Inclusive os pôneis seguem o mesmo procedimento. Aquela pata bem peludona, ele mais robusto, né, mais parrudão. Então nisso foi uma das poucas coisas que Peter Jackson acertou na Desolação de Smaug, quando aparece o cavalo. É basicamente esse cavalo daqui mesmo. Então a gente tem que a raça do cavalo eu estou simulando com uma raça inglesa grandona e ainda estou usando que o verbo que era apoiado também pode ser inclinado. Dessa forma, o que eu acho? Eu acho que o Beorn poderia não só interrogar os visitantes que são baixinhos, e, né, porque assim, ele está super alto e ele está apoiado, então ele pode interrogar e também pode escutar os cavalos, pode se abaixar para escutar os cavalos. É mais ou menos como nós adultos fazemos quando a gente vai falar com criança. A gente não abaixa mais ou menos até a altura delas muitas vezes, se inclina. É mais ou menos isso. Para o Beorn, basicamente todas as pessoas tinham um tamanho de criança. Vê aí como que eu penso. Pois bem, pessoal, estou aqui com meu microfone sem fio com um extensor para ver se eu consigo chegar até vocês. E aqui é o meu violão. A minha viola vai servir de machado. Então vamos lá. Imagine que este aqui é o meu machado. E eu sou o Beorn, certo? Então eu estou aqui. Muita gente acha que ele estaria assim, grandão, apoiado e falando com as pessoas aqui. Só que eu acho que ele também poderia não só estar assim, mas ao falar com os cavalos, porque os cavalos foram levar informações para ele, ele pode ter feito assim, ó. Entendeu? Então, ele tem essa altura, só que aí o cavalo veio e ele... Ah, entendi. Então temos visitantes. Ok. E quando eles vieram, o Gandalf e o Bilbo viram, conversaram com ele mais ou menos assim, como adultos fazem com crianças. Se a criança tem esse tamanho aqui, às vezes a gente não fica falando diretamente com ele, a gente abaixa um pouquinho. Seria isso, apoiado ou inclinado e falando aqui. Entendi então, deixa-os entrar. E nisso, como o ombro dele está mais baixo, o focinho desses cavalos grandões que a gente está vendo na tela aqui, poderiam estar na altura do ombro dele. E muita gente acha que essa argumentação invalida toda a questão da altura dos joelhos, por exemplo. A altura dos joelhos, para mim, é a mais importante. Pois bem, então, pessoal, eu continuo achando que o Beorn, sim, tinha 3,5 m aí. É um absurdo, é fora da métrica, mas paciência. É o que tudo indica, né? O Hobbit tem dessas incongruências aí, não tem muito o que fazer. Tem outras incongruências até maiores no Hobbit e a gente meio que tem que levá-las como canônicas ou ter um olhar diferente ali para elas. Eu acho que a altura do joelho fazendo com que o Bilbo, entre 90 cm e 1,10 m, passe embaixo do joelho do Beorn, sem se abaixar para passar pela túnica, aquilo para mim é um grande indicativo de altura. E agora, na nossa última dúvida do dia, veio aí no TT 304 do Pão de Viagem Élfico, do Lembas. Quando eu fui gravar esse vídeo aqui, eu falei para nossa querida Inês do TT Chef. Inês, Inêsita, querida, já faz aí a receita do Lembas, que eu lanço o Lembas num dia e você manda a receita no outro. Aí a gente começou a conversar tal, e eu falei, então é milho. Só que ela falou, não, é trigo. E aí ficou aquele milho, trigo, até que eu fui firme na minha decisão, peguei o milho e fiz o TT. Só que o futuro me trouxe novas informações, é verdade. Ao gravar o Nerdcast do Jovem Nerd, o Nerdcast 665, o Alexandre do Jovem Nerd me indagou sobre o Lembas e eu soltei que era milho. E ele falou, eu sabia que era um tipo de pamonha. E de fato, faz sentido, né? Se é milho e tal, se é meio que pamonha. Só que no mesmo Nerdcast estava fazendo dupla comigo, né? Era o Azagal e o Jovem Nerd de um lado, eu e o Reinaldo José Lopes do outro. Então ele estava fazendo dupla comigo e ele soltou um comentário muito bom em defesa do trigo. Olha só o que ele falou para mim. Tolkien também costuma usar corn como a palavra genérica para cereal ou grão, mas no sentido mais comum é trigo, com uma menção direta ao trigo de Yavanna no Silmarillion. Corn só passou a ser usada a designar milho relativamente tarde na língua inglesa. Olha só, então já lembrei um pouco da Inês que me falou que era trigo. Depois disso eu conversei com o mestre Ronald Kermes e ele realmente falou que concorda com a Inês e com o Reinaldo José Lopes e que também manteve a passagem do trigo em As Duas Torres, a nova tradução do Senhor dos Anéis. Opa, falei, então vou pesquisar melhor. Pesquisei e achei uma página sobre grãos da Inglaterra. E lá eu achei o seguinte, ó. Corn, no uso britânico, significa grão e não milho. Milho indiano, que é Indian corn ou maize. Então, na verdade, você tinha aqui o termo para o nosso milho de hoje. Não era corn, mas para eles era Indian corn, ou seja, grão indiano. E depois se transformou em maize. E o milho, como a gente conhece hoje, ele era pouco conhecido na Inglaterra antes da Segunda Guerra Mundial. Então realmente tem tudo a ver aí com o que o Reinaldo, a Inês e o mestre Ronald falaram. Aqui nós temos um campo de milho, certo? Só que em nenhum momento no Legendário a gente tem campos de milho, nós temos sim campos de trigo. E pronto, então se nós temos o campo de trigo de Yavanna, faz sentido. Nas Duas Torres nós temos novamente campos de trigo. E isso é coerente também com o que eu falei no próprio TT, porque a gente tinha aquelas, tipo de umas bolachas, né, daqueles biscoitos para alimentar os soldados na guerra, e aquilo ali então tem muito mais um jeito de uma cream cracker, de uma bolacha de água e sal. Então, no resumo, o Lembas está muito mais para cream cracker de trigo do que para uma pamonha de milho. Então, com certeza, corn nesse caso não é milho, o corn é trigo. Todas as outras informações desse TT do Lembas permanecem as mesmas, né? Exceto o trigo pelo milho. Então sobre o plantio, o cuidado, a colheita, o manuseio, a armazenagem, até aquelas cestinhas que eles faziam com a palha, permanece. Inês, querida, você estava certa como sempre. É isso aí, pessoal. Esse foi meu primeiro Tira Dúvidas. Espero que vocês tenham gostado. Obrigado a todo mundo que sempre comenta, deixa os recados aqui embaixo, porque a gente vai anotando, né? E assim a gente aprende junto. A gente fala que a jornada é junta, né? Então a gente está aqui desbravando e aprendendo todo mundo junto. Essa interação é sempre legal, né? Aliás, por falar em interação, a gente está fazendo algumas lives de vez em quando. Vocês estão gostando das lives? A gente está achando que é um formato bem legal e a gente pretende fazer mais daqui a algum tempo, beleza? Eu tenho aparecido pouco no canal, estou tendo alguns probleminhas técnicos aí, mas vai ser normalizado em breve. Até lá, eu agradeço imensamente a Inês e o Felipe Cruz, que estão fazendo vários TTs aí, ajudando o Sérgio a manter o nosso naviozinho do TT no rumo. Então é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do conteúdo que eles estão fazendo, que tá demais, assim. O TT do Mary, do Elros, tá demais. Se você quiser ajudar o canal, você tem três maneiras. A primeira é muito fácil. Comenta, curte, compartilha, enfim, se inscreve no canal. Essa ajuda pra caramba. A segunda ajuda é comprando seus livros pela Amazon.com.br. Você não paga nadinha além por isso, mas nós somos comissionados. Inclusive a pré-venda do Senhor dos Anéis já está aqui embaixo, você já pode clicar, comprar pré-venda ou mesmo as versões diferentes de O Hobbit que estão na Amazon.com.br, estão bem legais. A terceira forma de ajudar é a que mais efetivamente ajuda, é sendo um padrinho ou uma madrinha do TT. Muita gente acha que doar R$1 é pouco, não é, R$1 faz toda a diferença. Temos mais do que 50 mil inscritos, pessoal. Se metade disso doasse R$1, pronto. A gente poderia fazer muito mais conteúdo, ter muito mais estrutura. Então, seja um padrinho, seja uma madrinha, e agradeço imensamente a todos que são. Inclusive, esses que eu citei no começo do vídeo. Muito obrigado, pessoal. Também deixo aqui um convite para vocês visitarem as nossas mídias sociais. Todos os links estão aqui embaixo. E também as páginas dos nossos amigos e parceiros aí do meio tolkieniano. Espero que vocês tenham gostado desse TT. Deixo aqui meu grande abraço. Namárie.